Gavião está cada vez melhor. A Prefeitura de Gavião esteve mais próxima da população. Gavião melhor para os gavionenses. A cidade está cada vez mais limpa. Realizando a coleta regular. Tá bonito de ver. Concluímos o ginásio de esporte. Uma grande obra que demos continuidade e já está servindo a toda a população para a diversão e o lazer. Tem melhoria na cidade inteira e aos poucos continuamos nosso projeto. Tem melhoria na saúde. Com recursos próprios adquirimos uma van master para atender melhor a saúde. Nova ambulância, policlínicas, micro-ônibus. Tem melhoria na Secretaria de Transporte. Estamos ampliando e organizando toda a área que será pavimentada. Construção da Unidade de Saúde da Família, Alzira Nunes de Moura. A Unidade Básica de Saúde está em ritmo avançado para entregarmos a você, gavionense, uma grande obra que vai deixar a saúde cada vez melhor. Tem melhoria na educação. Reformamos a Escola Municipal Durvalina de Oliveira Cunha, dando para as nossas crianças mais prazer em aprender. Maratona Esportiva. Março Mulher. A segunda parte da Praça da Bíblia está pronta, deixamos Gavião uma cidade cada vez melhor. Muitas ações e melhorias já avançaram, demonstrando seriedade e transparência nos seus trabalhos. Prefeitura de Gavião. Gestão, quem ama, cuida.